vai falar. Primeiro prêmio box 2503, mais um magistrado. Vereador expositor Cláudio Omar de Almeida, estabelecimento Cabana Elzum, São Lourenço do Sul. Segundo prêmio box 2509, Viragro do Coro. Vereador expositor Viragro Agropecuária Limitada, estabelecimento Cabanha Tala, Dom Pedrito. Terceiro prêmio box 2562, Queredom do Recanto Crioulo. Vereador Adão Reis, expositor Vinícius e Rafaela dos Santos. Estabelecimento Cabendon Vico Santiago. Quarto prêmio box 2508, Pingo do Ribeirão Bonito. Vereador expositor Arciúme, estabelecimento Cabanha Ribeirão Bonito, Guarapuava, Paraná. Quinto prêmio box 2505, Del Touro da Oca. Vereador expositor Otto Breyer, estabelecimento Cabanha Oca, Mafra, Santa Catarina. Primeira canção rosa box 2507, Harmônico das Catassumbra. Vereador Maria Isabel Franco Telecheia, expositor Marco Antônio Andrade Barbosa, estabelecimento Cabanha Maab, Uberaba, Minas Gerais. Segunda menção rosa, box 2510, Galgo do Portal. Vereador Fernando Riquetti, expositor Atalaia, Tio Pedrinho e Lapineda, estabelecimento Cabanhas Atalaia, Tio Pedrinho e Lapineda, Balsa Nova e Lagoa Vermelha. Nessa fila, Cavalo Adulto, o tempo é Paulo Colorado, Zânio Colorado, Paulo que enfrenta a pista muito bem, andadura, tranco, trote, cabresto, galope e retocadas, Paulo de uniões muito interessantes, uma paleta bem marcada, com pescoço leve, preponderante, linhas firmes, um bom avanço, boa descida, seu posterior. Cavalo Zânio não tem um avanço tanto do primeiro quanto do terceiro cavalo, mas hoje encontrei ele muito equilibrado, com um selo racial muito estampado na sua cabeça, seu pescoço, uma boa paleta, bons abrumos e bons adornos. Gostaria dele de um longo mais cedo. Terceiro cavalo, um avanço espetacular, cavalo que marca muito bem sua paleta, seu posterior muito importante. Encontro ele hoje com uma dificuldade da união do anterior com o posterior, com um longo muito marcado. E não acompanha a qualidade racial da cabeça dos dois primeiros cavalos, mas um cavalo muito importante. Quarto cavalo, cavalo com tronco, no limite do que nos parece aceitável para a nossa raça, um cavalo já com uma preponderância extremada no seu posterior, mas um cavalo com uma profundidade interessante, que com todo esse volume consegue caminhar muito bem, tanto no seu anterior quanto posterior, de linha muito firme, de boa terminação, seria de uma cabeça mais suave e um pescoço mais delimitado, principalmente na entrada do seu peito. Cavalo gachado, cavalo que avança muito bem, tem muita qualidade no seu anterior, sua cabeça, seu pescoço, sua paleta, seria de um tórax mais profundo, que acompanhasse a qualidade que ele tem, principalmente na sua estrutura por baixo, nos seus anteriores e no seu posterior. Cavalo de uma terminação da linha superior muito interessante, estaria de uma maior, de um flanco mais expressivo, mais largo, mais carnudo. Cavalo Moro não acompanha o volume dos outros, cavalo mais debilitado, principalmente de estrutura por baixo, gostaria de um forro muscular, uma explosão muscular mais determinada. Cavalo Zânio, cavalo de uma expressão muscular interessante, boa paleta, bom tórax, bom quarto, contra ele apertado nos abrumos, e muito carregado na nossa frente, principalmente na nossa cabeça. Obrigado. Thank you.
Convidamos para fazer a entrega da premiação do campeão cavalo duplo o ex-presidente da associação, senhor Mauro Ferreira. Campeão cavalo duplo, box 2503, mais um magistrado. Criador expositor, Cláudio Omar de Almeida, estabelecimento Cabanha, mais um, São Lourenço do Sul. De escolha dessa categoria, talvez não tanto no primeiro cavalo, cavalo que encanta, como a gente costuma dizer, tem tudo no lugar, ao meu ver. Uma boa palheta, bom quarto, um avanço anterior, um avanço posterior, um cavalo perto do chão, leve nas suas linhas, muita característica racial, orelha pequena, pescoço bem implantado, linha superior invejável. Cavalo que dá vontade da gente iniciar. Talvez quisesse a abertura que ele tem feito embaixo dos seus aprumos, mas um cavalo que não compromete seus aprumos, cavalo que tem uma facilidade montada no tranco, no trote, um cavalo excepcionais. Tem inveja da boca que eu ganhei, mas com certeza um cavalo que representa muito bem a nossa raça. Cavalo de muito equilíbrio, cavalo mediano nas suas medidas, perto do chão, de canela curta, de muito, acho que fundamentalmente um equilíbrio em todas as suas partes. Segundo cavalo, cavalo de muita potência muscular, muita marcação, definição da sua paleta, do seu quarto, muita potência no seu galão, braços fortes. Talvez quisesse essa potência que acompanhasse um pouco mais o seu flanco e tivesse uma suavidade na sua linha superior do pescoço. Um cavalo imponente, quando a gente vem parado, gostaria de um pescoço um pouco mais leve, mas o cavalo todo ele tem muito equilíbrio e muita leveza, muito bem apresentado, viciado, constância nas suas andaduras no cabeça. Um cavalo que impressiona pelo volume que tem e a facilidade que se move. O terceiro cavalo, já havia comentado que não avança tanto quanto os outros, um cavalo de avanço um pouco mais curto, mas um cavalo de aprumos excepcionais. De muito bem marcado seu garrão, as suas linhas, cria uma firmeza assim como tem na sua garupa, uma garupa firme, bem terminada, cria essa firmeza no lombo e um pouco mais profundo, principalmente no seu flanco. Fala de uma palheta bem destacada, com pescoço limpo, uma cabeça de padrinho, uma cabeça de viola, desde a sua narina até a sua orelha, uma palheta que representa muito bem a raça. Gostaria que ele avançasse mais. Quarto cavalo, talvez não tenha qualidade racial na sua cabeça e nas suas orelhas, principalmente dos três primeiros, mas o cavalo mais arrumado de fato, cavalo com uma facilidade importante para caminhar, de linha firme. Talvez tivesse a linha dele mais definida, onde está a sua paleta, onde está as suas cruzes, onde ela passa do grosso longo, por isso me aproximei dele para me certificar disso.
mas uma bola de uma linha muito firme, gostaria dela mais definida. Mas uma bola de um carrão importante, avança muito bem, tanto para o seu anterior quanto para o seu posterior, de um peito bem aberto, de um pescoço leve. Gostaria de uma cabeça com mais seno facial. Muito obrigado. Chamamos para entregar a premiação do reservado de grande campeão o vice-presidente administrativo e financeiro, o senhor César Acts, juntamente com o chefe de serviço de saúde animal do Ministério da Agricultura, senhor Luiz Otávio Silveira, o diretor nacional de insumos da Supra, senhor Ricardo La Rosa, a coordenadora de vendas do Rio Grande do Sul da Vetlin, senhora Lívia Loureiro, e o diretor comercial da Facta, Everson Rosa. Reservado de grande campeão da Morfologia Expo Inter 2022, Box 2503, mais um magistrado. Criador expositor Cláudio Omar de Almeida, estabelecimento Cabanha, mais um, São Lourenço do Sul. Thank you.
lugar, queria agradecer imensamente ao BCC pelo convite, pela confiança do Conselho Técnico, do Corpo de Jurado. A gente sabe que aqui é o palco do cavalo. O cavalo é o nosso motivo de estar aqui, o nosso astro. Mas eu me sinto muito orgulhoso. Orgulhoso de ter o meu pai estampado ali na parede da fama, como se diz. Orgulhoso do trabalho dele, de ter me criado aqui dentro dessa pista, agarrado nas bombachas dele. Isso significa muito para mim. Quero parabenizar a todo mundo. Queria agradecer muito a minha família, meus irmãos, minha mãe, meu pai, minha mulher, que está sempre comigo, muito companheira. Às vezes me critica alguma escolha, mas muito companheira. E queria parabenizar a todos os criadores, todos os expositores, do que tirou o primeiro prêmio ao sétimo, sexto prêmio aqui dentro. A gente que cria, bota uma régua em cria, que espera nascer, que cuida, sabe o quanto que é importante estar aqui dentro hoje. Eu tive momentos difíceis aqui dentro dessa pista e procurei, com respeito a todos, me basear em critérios técnicos e de tudo que eu aprendi com toda essa turma da BCC, do que eu aprendi em casa, do que eu aprendi andando a cavalo. Relembrei algumas histórias aí que eu ando nesse parque há muito tempo, mas eu ando a cavalo desde muito pequeno. E para mim é um orgulho isso, que a gente ande a cavalo, que a gente selecione e que possa ter o prazer de um dia escolher cavalos como esse. Eu queria hoje ter tido pelo menos duas rosetas de primeiro lugar e umas 10 mais para distribuir, mas eu tive que fazer essas 4 escolhas e respeito a todos os outros que ficaram de fora. Então, muito obrigado e parabéns a todos. Falando um pouco da minha escolha, eu acho que é notório a dificuldade da escolha, a dificuldade da comparação. Eu optei pelo Putrilho Gateado por acreditar nele, Putrilho que encantou desde que pisou nessa pista, tranco, trote, galope, no cabresto. Talvez hoje tenha dado uma bobeada, uma coisa de guri, como a gente diz, mas um Putrilho de muita vivacidade, isso é da nossa raça, isso diz no nosso regulamento. Putrilho que em nenhum momento colocou o tratador dele em risco, mas é muito vivo, muito determinado. Uma cabeça maravilhosa, de orelha pequena, pescoço bem implantado, que avança muito bem, tem muita cobertura muscular, forro de lombo, forro de paleta, tórax, flanco preenchido, um quarto que impressiona, um quarto que desce muito bem para o seu garrão, um garrão que avança muito bem, uma linha que termina muito bem, muito sólido. A básica diferença dele, que eu optei por ele, não o cavalo, que é maravilhoso, já comentei com a Luzânio, foi por aprumos. O cavalo Zane é muito bem aprumado em estação, mas em movimento junto um pouco, tanto os anteriores quanto os posteriores, alguma coisa muito sutil, e pelo forro de lombo. Dois excepcionais cavalos. Tenho vontade de botar os arreios em qualquer um dos 4. O cavalo Zane, um cavalo de um pescoço leve, de uma cabeça boa, gostaria talvez de uma cabeça um pouco mais curta e de um forro de lombo, como comentei, mas de uma paleta maravilhosa, avança maravilhosamente, bem preenchido, sem estar com excesso de gordura em nenhum momento. Um quarto bem forrado, um garrão maravilhoso, uma linha que termina muito suave. Fez andaduras maravilhosas, talvez as melhores andaduras que eu vi aqui dentro dessa pista. Tranco, trote, galope, caminha com muita facilidade, com muita determinação. Cavalo impressionante. Detalhe muito pequeno entre ele e o tranco. Terceiro cavalo, um cavalo que impressiona pelo seu volume, pela sua musculatura, uma paleta bem marcada, um quarto bem marcado. Gostaria desse tórax dele um pouco mais arqueado, mais preenchido, mas o cavalo, e talvez o bordo superior do pescoço um pouco mais leve, mas o cavalo que impressiona pelos seus braços fortes, garrão forte, que caminha muito bem, se apresentou muito bem montado, é muito bem executado quando parado, quando solta para caminhar, um cavalo que a todo momento é muito constante. Perde para o Zane, principalmente, talvez pelo esse desenho menos retangular e um pouco mais carregado na sua linha superior, mas um cavalo com uma cabeça impressionante, uma cabeça de padrige, de orelha pequena, bem colocada, bem implantada. O quarto, o tranco maior, o tranco que ainda a gente não vê toda a expressão de musculatura dele, e eu acho que está muito bem para a idade, muito bem enquadrado na sua categoria, na sua idade. O tranco que avança muito bem com o seu anterior, com o seu posterior, que empurra a paleta, empurra o quarto caminhando, bem forrado na sua paleta, bem forrado no seu posterior. Talvez quisesse algum detalhezinho de terminar a linha dele um pouco mais suave, mas um cavalo de um lombo firme, de linha muito importante, de cabeça bonita e de pescoço muito leve. Como eu disse, parabéns a todos e tenho vontade de encilhar qualquer um deles.